Boa tarde, pessoal. Estamos aqui em Franco da Rocha, na capela, na paróquia Igreja Matriz da Paradinha de Bom Jesus, aqui na Vila Bela. Estamos com a ilustre presença do Paulinho da Força, deputado federal. Veio trazer alguma cesta básica para ajudar o pessoal aqui, a comunidade, que teve o deslizamento há uns 20 dias atrás, mais ou menos. E toda ajuda é bem-vinda. Toda ajuda que se for possível para ajudar a comunidade é bem recebida. E eu tive a sorte, né, e o privilégio de fazer uma entrevista com ele. Muito gentilmente, ele está cedendo e ele vai dar uma palavrinha para todos os ouvintes da Rádio Local Web. Por gentileza, Paulinho. Obrigado, Guimarães. Quero cumprimentar aqui a todo o pessoal de Franco da Rocha, minha cidade antiga, né? O senhor é daqui do bairro, né? O senhor nasceu aqui, né? Nasci no Paraná. O senhor morou aqui, não? Mas vim para São Paulo em 76 e vim morar aqui no Parque Vitória em 78, abril de 78. A minha casa foi o segundo barraco que teve ali no Parque Vitória. Eu vivi no Parque Vitória até 1986, depois fui para São Paulo. Mas fiz ali muitos amigos, muitos companheiros, trabalhei muito ali na defesa da comunidade. Foi de certa maneira onde eu iniciei minha vida política. Fui candidato a vereador aqui em Franco, não ganhei, mas tive uma grande votação. Depois fui para São Paulo, virei sindicalista e agora estou deputado federal há 15 anos na carteira já. Enfim, e hoje. Satisfação, a gente conseguiu 600 cestas básicas, 12 mil quilos. Fizemos questão de entregar aqui, junto com o presidente da Força Sindical, Miguel Torres, conseguimos nas metalúrgicas, nas indústrias, nos trabalhadores, entregar aqui um pouco para essa comunidade que foi muito castigada. Toda ajuda, como eu falei, é muito bem-vinda, né? E o senhor, como deputado federal hoje, quais são os projetos, o que o senhor tem em mente? Essa questão, o sindicato em geral perdeu uma força, né, devido à reforma trabalhista. Minha luta principal é a defesa dos trabalhadores do Congresso. Nós temos perdido muito, até porque a bancada trabalhista do Congresso diminuiu muito. Mas nós estamos confiantes de que vamos recuperar as forças do sindicalismo, trabalhando para que a gente possa reorganizar o movimento sindical, reconstruir o movimento sindical, para conseguir os direitos que os trabalhadores têm perdido. Temos conversado isso muito, especialmente com o presidente Lula, de fazer uma ampla reforma trabalhista, que os trabalhadores possam novamente ter força de negociação para melhorar seu salário, melhorar suas condições de vida, para a gente fazer uma política de aumento do salário mínimo, que faz muito tempo o salário mínimo tem aumento, uma política para recuperar as perdas dos aposentados, enfim, então esse vai ser um pouco o nosso papel agora, não só em 2022, mas especialmente a partir de 2023, quando eu acredito que as forças políticas do Brasil vão reeleger o presidente Lula e a gente possa reconstruir o Brasil. Perfeito. E esse ano, a pergunta que não quer calar, o senhor volta a ser candidato, vai disputar as eleições novamente para deputado federal? Bom, esse ano? Eu já disputei 4 eleições para deputado, ganhei as 4. Vou disputar novamente então para deputado federal, completar lá o 5º mandato e aproveitar esse novo mandato. Imagino que o povo de São Paulo deve me dar de novo, para que a gente possa reconstruir os trabalhadores, a melhoria da vida dos trabalhadores. E é lógico que além de cuidar desses interesses que os trabalhadores no Congresso, a gente também consegue muitos recursos, né, através da Câmara dos Deputados, para poder enviar para as cidades também. Então, me colocar normalmente à disposição dos prefeitos, dos vereadores, para que a gente possa arrumar recursos em Brasília para melhorar a vida das pessoas. Verdade, principalmente na área da saúde, educação e transporte, né, que é a demanda maior. Aqui para Franco da Rocha, por exemplo, no meio da pandemia, eu mandei para cá, consegui
Brasília 28 leitos de UTI na época da pandemia. Então acho que esse foi um esforço que a gente fez, que significava mais ou menos 3 milhões de reais por mês, né, que custava esses leitos. E a gente conseguiu então que implantasse aqui naquele período grave da pandemia. Acho que isso ajudou muita gente que estava ali, né, no hospital, estava ali com o vírus do Covid, e com certeza salvou algumas vidas aqui em Franca Rocha. Agradeço muito de coração, e com certeza então seu eleitorado está todo no estado, está no estado de São Paulo, né? Isso, eu por cada estado, né? Então eu já fui, como eu disse, eleito 4 vezes aqui por São Paulo e vou disputar o quinto mandato. Muitíssimo obrigado pela sua presença. Manda um recado para os ouvintes da Rádio Local Web, do Thiago Rodrigues, lá, do Manhã Show. Thiago, parabéns aí pelo trabalho. De vez em quando se encontra por aí, mas quero marcar um dia para tomar um café contigo, ou lá em São Paulo, ou lá em Brasília. Fica à disposição da Local Web, eu sei do trabalho que você faz aqui, da sua dedicação pelo povo de Franca Rocha e da região. E me colocar à disposição para poder ajudar a cidade. Então, precisa de mim. Tamo junto aí. Um abraço a todos os meus amigos aqui de Franca Rocha. Rima Guimarães, repórter da local, Rádio Local Web, diretamente de Franco da Rocha, com o nosso excelentíssimo deputado federal, Paulinho da Força. Muitíssimo obrigado, deputado. Guimarães, um abraço.